Oi, gente, tudo bem com vocês? Aqui é a Dudinha Costa, estou de volta com mais um vídeo e hoje eu vim contar e mostrar para vocês como foi a Flipop 2019. Então, vamos lá? Bom, gente, espero que vocês gostem desse formato de vídeo. Eu vou fazer estilo vlog, mas também vou estar aqui explicando as coisas pra vocês. Porque lá era muita emoção, muita euforia. E aí, nem sempre eu tava falando com vocês, falando com a câmera, sabe? Então, por isso que eu estou aqui no meu quarto agora pra explicar. Bom, gente, a Flipop é um evento que é organizado pela Companhia das Letras, pela editora seguinte, na verdade, que é um selo da Companhia das Letras. É um evento literário e ele aconteceu no Centro Cultural de São Paulo esse ano, nos dias 2, 3 e 4 de agosto, se eu não me engano. E eu só fui no sábado, no dia 3. Queria muito ter ido nos outros dias, mas não pude, porque também não é tão perto assim da minha casa. Enfim, gente, foi um evento muito legal. Eu conheci pessoas incríveis, vivi experiências maravilhosas e eu pretendo muito ir nos próximos anos. Eu vi pessoas maravilhosas, pessoas que eu admiro, e por causa disso eu não tenho. Eu nem acredito até agora que eu vivi isso, sabe? Eu recebi um e-mail da Companhia das Letras e eles disseram que os parceiros tinham acesso ao evento gratuitamente. E aí era só você chegar lá e pegar o meu crachá, tipo, na mesa de credenciamento. Aí eu já me achei a tal, né? E aí eu cheguei lá. Aí eu não entendi muito bem. Primeiro eu cheguei no Centro Cultural, aquele letreiro maravilhoso escrito Centro Cultural de São Paulo. Acabei de chegar no Centro Cultural de São Paulo. Só estamos procurando se a gente pode estacionar aqui ou não. Mas olha aqui, gente, já estou. É real, é real. Quando eu entrei, tinha um monte de pessoas em volta de várias mesas com livros. Aí eu falei, deve ser aqui, né? Não me diga. Era as editoras vendendo livros por lá. Aí tinha muita gente. Aí eu fui pra fila de credenciamento, né? A fila pra ir pra mesa de credenciamento para eu pegar o meu crachá, minha credencial, que tá escrito Dudinha Costa. E eu nunca vou jogar isso fora, né, gente? Eu não tenho palavras pra descrever, não tenho palavras. Primeiro que eu tava na fila de credenciamento, adivinha quem eu vi, gente? A Kabuki. Eu vi ela assim de longe. Eu falei, não, não acredito que eu estou respirando o mesmo ar que a Kabuki TV. E aí eu ia pedir pra tirar foto com ela naquele momento, só que eu precisava. Precisava pegar meu crachá, não podia sair da fila e tal. Aí eu falei, espero que eu encontre ela por aí, né? Já fiquei meio triste, mas eu falei, eu encontro ela por aí. Todo mundo que entrava na Flipop ganhava essa bolsa, que tá escrito Flipop 2019. Essa bolsa vinha cheia de marcadores. Vocês não têm noção do que é cheia. Eu tô falando que é cheia, é porque é cheia, vocês não estão entendendo. Oi? Eu e meu pai, a gente acabou de tirar foto naquele barco ali. E a gente ganhou um monte de brindes. Essas sacolas aqui estão cheias de marcadores. Abre aí, pai. Cheia de marcadores e outros folhetos de livros novos. Também veio vários folhetos e coisas relacionadas a livros, tipo isso aqui da página 7, que é para você pegar autógrafo, isso da Paula Alexandra, do livro novo dela, que é Livre para Recomeçar. Várias coisas legais, aqui é chiclete da HarperCollins, aí vários folhetos e também ganhei alguns bottoms. E aí eu já fiquei muito feliz que minha coleção de marca-páginas aumentou, né? E eu adoro marca-páginas. E também a cada passo que você dava, tinha algum booktuber, algum blogger entregando marcador pra você. No, nas mesas assim das editoras também tinha marcador pra você pegar. Então, assim, você chega lá assim, com zero marcadores, você volta com 1.000. E tinha um lugar muito legal pra tirar foto, tinha o letreiro da Flipop, que eu não tirei foto no letreiro da Flipop, porque eu fui burra. Tinha o letreiro da Flipop e também tinha um barco de algum livro pra tirar foto. E aí eu já comecei a ganhar brinde lá da HarperCollins. Aí tinha um lugar que era tipo o Coliseu, que era para as pessoas sentarem e assistirem às mesas de bate-papo. Quando eu cheguei lá, tava tendo um bate-papo de uma autora que eu não conhecia, mas eu assisti um pouquinho. Aí eu fiquei assistindo lá. Depois começou uma mesa da escritora de Um Beijo Traiçoeiro, que eu já li grande parte desse livro, mas acabei não terminando. Eu assisti a mesa todinha do bate-papo dela. E quem tava entrevistando a escritora era a Tamires Santos, do Resenhando Sonhos, que eu gosto muito dos vídeos e do Instagram dela. E quando eu tava lá em cima assistindo a primeira mesa, antes da do Beijo Traiçoeiro, quem eu vi de longe? Paola Alexandra. Tava rolando uma palestra de algum livro, aí a gente tava assistindo, só que eu não escutei muita coisa, mas a Paola.
perdi a palavra. Ela tá bem ali, ela tá sentada ali. E aí depois eu fui, é lógico, né? Desci pra pedir pra tirar foto com a Paola. E depois quem eu encontrei também? A Ione Simões, gente. Sim, a Ione Simões. Eu encontrei muita gente legal lá. E aí eu pedi pra tirar foto com ela também. E elas me deram mais marcadores. Pra vocês terem noção, né? Que a gente ganha muito marcador nesse negócio. Aqui, ó. Eu ganhei do Volte Pra Mim, da Paola. Que ela mesma me entregou. Nossa. E do Livros e Futicos. E a Ione me entregou do livro dela, que é Escrito nas Estrelas. E depois rolou uma mesa com a escritora de O Beijo Traiçoeiro. E como a escritora fala inglês, tinha um fone que, ao mesmo tempo que ela falava, alguém traduzia nesse fone. Eu achei isso uma tecnologia incrível que eu nunca tinha visto. E hoje a gente vai bater um papo bem legal, então vai ter um momento para perguntas depois. Então, se vocês quiserem fazer suas perguntas, vão guardando aí ao longo do bate-papo. Eu sou Tamires, do Mas eu também vi você falando que você é uma pessoa que mantém as suas estruturas muito mais na sua cabeça do que você coloca no papel. Como é a Erin Leach para planejar um livro, para estruturar? Depois eu pedi pra tirar foto com a Tamiri Santos, do Resenha dos Sonhos, e também ganhei marcador dela. Olha que fofo, gente. Vem até com esse frufruzinho assim que fala, não sei. Sabe quem eu vi, gente? A Kabuki, novamente. Eu estava na esperança de encontrá-la novamente por lá pra eu pedir uma foto, e encontrei, e também apareci no vlog do canal dela. Vocês não estão ligados quanto que eu tô feliz, gente. É sério, eu apareci no vlog da Kabuki. É só vocês irem lá. Por volta de 5 minutos do vídeo, eu apareci no vlog, tá? Dois beijos. E eu também ganhei marcador dela. Vocês têm atenção, ó. Cada passo que eu dava, mais um marcador pra coleção. Só não sei se eu vou achar. Aqui, ó. Tem o do Kabuki Club, que é o clube do livro da Kabuki, né? E também tem o do canal, que ela autografou. Só que não dá pra ver muito bem. Só que ela autografou. Depois começou uma mesa lá, né? Com a Babi Dewitt e com outras. Com a Midori. Um povo lá que fala de K-pop. Elas estavam falando sobre o livro que lançaram, conversando sobre K-pop. De livros, até que eu lancei uma nota sobre influência. Agora eu vou falar de K-pop. Com a Erika e a Nath, Pac. E ali tá bom. Dá pra poder misturar e colocar o máximo de K-pop que eu podia no livro, que eu já tentava fazer isso nos livros de ficção normalmente. Eu lancei o livro da Turma da Mônica, também Turma da Mônica Jovem, com o Maurício de Souza, onde eu mando a Mônica pra Clarinha, pro show, pro BTS e tal, porque se é pra gente botar K-pop nas coisas, a gente não brinca em serviço, né? Que pra mim chamou muita atenção e eu comecei a admirar bastante, já porque a estética é linda. E aí você vai ver tudo produzido maravilhoso, e você fica assim, hipnotizado de tão bonito que é. Os designers foram muito bem contratados lá pelas agências, pelas empresas, porque eles fazem os negócios. Os editores de vídeo. Aí eu assisti um pouquinho, só que depois eu subi, porque eu não gosto muito de K-pop. Aí eu subi pra ver as outras partes, né? E lá embaixo tava rolando uma mesa. Ah, gente, outra coisa que eu esqueci de falar. Você também, todo mundo que entrava, ganhava esse folheto, que é uma programação, que aí você consegue saber o que tá acontecendo em cada horário e só assiste o que você gostar, sabe? Eu fui assistir um pouco da mesa sobre escrever a profissão, que é uma conversa sobre a carreira de escritora, a trajetória e as dificuldades encontradas pelas autoras. Aquela coisa de querer muito resultado, mas não gostar do processo. Não adianta não gostar do processo. E o processo é lento, tem partes ruins, tem sofrimento, tem coisa muito legal, mas exige paciência mesmo. E é bom que é lento, porque você não aprende isso. Deixa eu só dar um exemplo de outro exemplo de fala. Aí eu fui no stand do Turista Literário, lá tinha uma, tipo uma mesa assim, que você podia comprar as caixas das edições anteriores, a caixa da edição nova, e também tinha uma caixa que você entrava numa fila e você podia pegar uma bolinha dentro da caixa e aí você ganhava um brinde. Aí eu ganhei o quê? Mais marcador, pra vocês terem noção, tanto de marcador que eu saí da Flipop. Tem que procurar uma bolinha de ping-pong.
Conseguiu? Aê! Três marcadores, escolhe lá. Depois eu tirei foto com outra coisa do turista literário, muito legal. E depois eu fui pra fila pra pegar autógrafo da Babi Dewitt. Maravilhosa, perfeita, rainha. Sério, muito simpática, tirei foto com ela. Eu só tenho um livro da Babi, infelizmente, mas esse é só um por enquanto, que é Um Ano Inesquecível, e eu pedi pra ela autografar, e ela foi muito fofa, gravei tudo, tirei foto também. Para Dudinha, com amor, Babi Dewitt. Ai, que linda! Depois eu fui assistir um pouco sobre a mesa que tava tendo sobre... O bate-papo, né? Que tava tendo sobre romance de época, que era a Karina Ricci, maravilhosa. E a Paola Alexandra. E também quem, gente? E a Babi Assete, a mediação pela Larissa Siriani. Muito legal. Tem como cenário as fazendas de café e dois imigrantes italianos. Então, tô muito empolgada pra que vocês... leiam e, enfim, aquela fase de ansiedade que todo autor passa pra... Assisti um pouquinho dessa mesa, depois fui pra mesa que tava a Thalita Rebouças, a rainha do meu coração, e a Luli Trigo e o Matheus Souza, e a mediação pela Keca Reis, que eles estavam falando sobre a representação dos jovens na mídia. Tipo, livros e filmes com jovens, e tipo... Como a diferença entre fazer filmes e fazer livros, aí tava muito legal, foi muito divertido. Assisti quase até o final. Eu acho a adolescência, eu fui escolhida por eles e escolho todos os dias continuar escrevendo para eles, porque eles são extremamente sensíveis, porque eles são extremamente sinceros. Eu acho que o adolescente, ele tá muito próximo da criança e ele ainda não é um adulto. Então, as máscaras que a gente usa para viver em sociedade, eles ainda não têm. Então, essa pureza da alma do adolescente é o que realmente me encanta. Então, na hora de escrever para eles, eu quero retratá-los da maneira como eu os vejo, sabe? Então, é com essa pureza, é com mil dilemas que eles têm na cabeça, e é um monte de hormônio mesmo, sabe? Essa coisa de revirar o olho, da impaciência, é claro que faz parte. A pergunta que eu mais escuto de todas as mães em evento meu é: quando é que essa fase acaba, sabe? E eu falo, cara, dura mais um pouquinho e tal, mas assim, eu sei que dá trabalho, mas ao mesmo tempo eu acho que você não tá aprendendo a beça com a sua filha nesse momento. Muito. Então, eu acho que é uma troca, porque ela já não é mais criancinha e ela pode dialogar com você de igual para igual e colocar questões para você que você nunca tinha pensado e você fica para pensar. Então, na hora de escrever, eu quero fazer com que eles se vejam representados como eles se viram 20 anos atrás no Traição Entre Amigas. É tratar eles como adolescentes, como pessoas, não como crianças, não como quase adultos. Pessoas que têm entre 13 e 17 anos, e um pouquinho mais e um pouquinho menos também. Maravilhoso, gente, porque eu acho que é muito real isso. O que ele falou de buscar a realidade é muito real. E o que a gente estava comentando sobre a Globo Play lançou agora o Chipados, que é o legal, que eu falei pra ele lá atrás. Eu acho que Chipados é um pouco copiado das suas coisas. Não manda isso não, né? Nada sendo Pavos. É muito bom, mas assim, são pessoas que eu acho que são pessoas fãs dele que fizeram um seriado baseado nas coisas que ele fez. Que eu acho que é o lance do awkward. Sabe quando a gente começa... as pessoas não falam naturalmente, você começa a sentar... O filme que quando me perguntavam isso que eu falava, que eu queria ter escrito, era Legally Blonde, o primeiro. Os outros eu achei um lixo, mas assim, o primeiro eu falava que história bem construída. Aí eu gosto também de Sierra Burgess Is a Loser, que tá na Netflix e que é maravilhoso. Vocês já viram? Não. É muito... Se
Sierra Burgess. É o nome da mulher? Is a Loser. Is a Loser. Ó, filme é pra hoje, bom. Gente. Ela me lembra a minha TT de Confissões de uma Garota Excluída, mal amada e um pouco dramática. Por isso eu gostei tanto. Eu adoraria que ela interpretasse, entendeu? Que ela falasse português, fosse brasileira e não ganhasse em dólar pra poder pagar. Depois eu voltei pra ver a mesa de romance de época e entrei na fila para ver quem, gente? Thalita Rebouças. Do apagamento, tem um pouco da gente não enxergar, da mesma forma que a gente enxerga a história no Brasil, a gente não enxerga a história pra além da gente, né? E foi uma coisa que, novamente, né, eu comecei a me perguntar isso a partir do momento que isso se tornou uma questão pendente pra mim. Um beijo só pra quem apareceu nos stories de Thalita Rebouças. Além dela ter sido super simpática, ela pegou o celular e gravou um stories comigo. Um stories comigo. Que eu fiquei como nessa hora, gente? Como? Gente, eu não sabia que não tinha limite de livros. Se não tivesse, se eu soubesse disso, eu tinha levado todos os livros da Thalita pra autografar. Mas eu só levei dois porque eu achei que tinha limite. Aí ela autografou também Um Ano Inesquecível. E também levei o meu livro favorito dela por enquanto, que é Confissões de um Garoto Nerd. O Tímido Nerd Ligeiramente Apaixonado. E aí ela autografou também. E depois eu fui pra fila da Karina Risse. Extraordinária. Maravilhosa, que a fila tava dando a volta no Centro Cultural. Na verdade, eu pedi pro meu pai ficar na fila da Karina enquanto eu ia pra fila da Thalita, que tava menor, porque ela tinha acabado de chegar. E aí, a fila da Karina, eu deixei o meu pai lá. E falei com a Karina Risse, maravilhosa. E ela também autografou. Autografou No Mundo da Luna. Que lindo. E também autografou Perdida. Olha só, que perfeito. E aí já tava no finalzinho do evento e eu fui pra fila da Bruna Vieira. Gente, a última só dava eu lá na fila da Bruna Vieira, porque já tinha ido todo mundo. Aí eles queriam fechar e tava pedindo pra ir rápido porque só tinha 12 minutos. E aí eu fui a última da fila da Bruna Vieira. Entrei na fila da Bruna Vieira e vi a Bruna Vieira novamente. Porque pra quem não sabe, na minha primeira Bienal, ela foi, assim, a primeira autora que eu conheci. Por isso que ela é tão especial pra mim. Porque foi na época que eu era mais novinha, eu tava começando a gostar de ler. Eu fui na Bienal em 2016 e
fui pra ver a Bruna Vieira, né? E por isso que ela é tão especial pra mim, porque foi assim... A primeira escritora que eu comecei a admirar mesmo, tipo, que eu vi, pedi autógrafo. E aí eu pedi pra ela autografar mais livros. Eu pedi pra ela autografar Depois dos 15. E também pedi pra ela autografar Um Ano Inesquecível, que agora só falta o autógrafo da Paula pra eu ter as 4. E também tirei foto, ela foi super fofa. E quando eu terminei de tirar foto e gravar, todo mundo bateu palma, porque eles tinham que terminar o evento, não sei o quê. Como é o seu nome? Maria Eduarda? Tchau, gente. Muito obrigada por ter ficado até o fim. Vamos ter o nosso momento. Você já leu os livros? Já. Gostou? Muito. Eu adoro. Então, assim, eu só vou colocar a árvore. As suas metas que você não quer bater. Exatamente. E? Agora, muito obrigada. Então. Opa! Luz apagada. Está. Eu só queria dizer que foi uma experiência incrível, que eu ganhei, além de marcadores pra caramba, né, que eu ganhei muitos marcadores, eu também ganhei memórias, e isso é uma coisa importante, que eu vi pessoas que eu admirava, que eu só via pelas telinhas. Também tinha uma cabine de fotos, tirei algumas fotos com meu pai, só que ele olhou pra baixo na primeira foto. E também tirei algumas sozinha, que eu vou guardar isso aqui pra sempre. E se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal, me siga nas minhas redes sociais, que estão na descrição do vídeo, principalmente nos meus Instagrams. E se você gosta de ler, meu Instagram literário é @potterread_. Foi isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Beijos super, super, super especiais para todos vocês. Tchau e até o próximo vídeo.